Desde que a gente começou esse quadro, todos os jogos que foram indicados aqui, até mesmo os que a gente imprimiu por conta própria, eram jogos competitivos. Ou seja, os jogadores competem entre si para definir quem será o grande vencedor da partida. Porém, muita gente que está começando nesse hobby sequer imagina que existe uma verdadeira gama de jogos que são o oposto disso. Os chamados jogos cooperativos. Um tipo de jogo em que a união faz a força. Então, se você se considera uma pessoa que mais quer ajudar do que atrapalhar, confere aí a lista dos 5 jogos cooperativos perfeitos para quem está começando no De Quem é a Vez Indica. Eu preciso começar com esse jogo, porque foi o primeiro cooperativo que eu joguei. É um jogo rápido e bem desafiador para quem está começando. Eu tô falando de Forbidden Island, ou como a gente conhece aqui no Brasil, A Ilha Proibida. Desde que foi lançado lá em 2010, outras variações também surgiram, como o Forbidden Desert, que é até mais difícil que o Island, e o Forbidden Sky, que eu particularmente ainda não joguei. O criador de todos esses jogos é o Matt Leacock, que é o mesmo criador do mega conhecido e premiado Pandemic, que já tem uma infinidade de versões. Porém, Pandemic é muito mais difícil. Eu aconselho que você só vá pisar no Pandemic depois de já ter treinado um pouco no Forbidden Island, no Desert, enfim. Pelo menos foi assim comigo. Em A Ilha Proibida, os jogadores caíram em uma ilha. E eles têm que sobreviver. Na verdade, eles têm que coletar 4 tesouros e depois fugir o mais rápido possível, porque a ilha, cara, tá afundando debaixo dos pés deles. Inclusive, uma característica comum e recorrente nos jogos cooperativos é justamente essa. Somos nós versus o tabuleiro. Sendo assim, a cada jogada de um jogador, a ilha também joga, podendo ficar submersa e isolando cada vez mais o grupo de exploradores. Mas calma que nem tudo é tão desesperador assim. Alguns itens especiais podem ser encontrados e facilitar a sua jornada. Além disso, cada explorador tem uma habilidade especial que fará toda a diferença para garantir a sobrevivência do grupo. Então pensem bem como vocês vão coordenar as jogadas para conseguir escapar da Ilha Proibida. Tensão é algo muito comum em jogos cooperativos. A sensação de que o mundo vai acabar e que vai dar tudo errado é constante. Mas eu acho que nenhum deles simula tão intensamente essa sensação quanto Fuse. Imagina uma situação em que mais de 20 bombas foram armadas e deixadas no seu navio. E a sua equipe vai ter apenas 10 minutos para desativar todas elas. E são 10 minutos mesmo, porque o jogo se passa em tempo real. Inclusive, eu recomendo muito que você baixe o aplicativo oficial do jogo só para garantir um clima de tensão ainda maior. Cada bomba é representada por uma carta com uma certa combinação de dados que precisam ser colocados numa determinada ordem para que você consiga desarmá-la. Um jogador irá tirar de um saco preto um número de dados igual ao número de jogadores na partida. Depois de rolá-los, os jogadores precisam definir quem vai ficar com qual dado, já que cada jogador só pode pegar um e apenas um dado. Porém, existe uma punição se alguém não conseguir pegar um dado. Então, pense bem antes de você coordenar a sua ação junto com a sua equipe. Mas não pense muito, porque o tempo tá acabando. Pequeno, prático, rápido e divertido. Eu tô falando do The Mind. Eu fiquei completamente maluco com vontade de comprar esse jogo imediatamente depois que eu joguei ele na Ludus, que é uma luderia lá de São Paulo. Esse é inclusive o tipo de jogo que até quem não gosta de jogo cooperativo costuma curtir. O objetivo do jogo é super simples: colocar as cartas numeradas em ordem crescente. Porém, o desafio é justamente fazer isso em conjunto com os demais jogadores, sendo que você só sabe quais são as suas cartas. Ah, e um detalhe, tudo isso tem que ser feito sem que nenhuma palavra ou gesto ou nada sequer seja trocado entre vocês. No início do jogo é até fácil, porque cada jogador só tem uma carta em suas mãos. Mas a cada nova fase, como se fosse um videogame, esse número de cartas vai aumentando. Depois de jogar algumas partidas, e você vai querer jogar muitas partidas, eu posso te garantir isso,
Você vai ficar impressionado em como é possível criar, de certa maneira, rapidamente, uma espécie de consciência coletiva. Até o momento, The Mind não foi lançado aqui no Brasil, porém, eu tenho fontes seguras de que ele será. Então, se você tiver a oportunidade, por favor, garanta o seu, porque vale muito a pena. Ele, inclusive, foi um dos finalistas do Spiel des Jahres, que é o Oscar dos jogos de tabuleiro, lá de 2018. Eu nem preciso falar muito dos próximos dois jogos, porque eu inclusive já fiz uma verdadeira jogatina com eles aqui no quadro De Quem é a Vez. Mas eu vou indicá-los porque eu gosto muito deles. E o primeiro é o Magic Maze. Esse foi um jogo que me surpreendeu, porque ele funciona como uma mistura dos três anteriores que eu indiquei aqui hoje. Já que você precisa coletar itens e fugir de um local como na Ilha Proibida, existe uma pressão de tempo, assim como em Fuse, e além disso, os jogadores precisam coordenar todas as suas ações sem dar um pio sequer, como em The Mind. Eu já ri muito jogando esse jogo, assim como eu tenho certeza de que você também vai. Eu não vou nem falar muito mais do que isso, porque a própria jogatina que a gente gravou aqui já mostra praticamente toda essa ideia. Embora eu recomende que você jogue esse jogo para você sentir na pele essa tensão. E para fecharmos a lista de indicações de hoje, tenho aqui o vencedor do Spiel des Jahres, enfim, é o Oscar dos jogos de tabuleiro, como eu já falei anteriormente, de 2013, o nosso queridíssimo Hanabi. Ou Hanabi. Não, se bem que é Hanabi, esse a gente já aprendeu como é que se fala. Ou Hanabi, agora eu não sei. Como eu disse anteriormente, esse e o Magic Maze fizeram parte de um só vídeo de jogatina no quadro do De Quem é a Vez. Então, confere lá porque vale a pena. Hanabi, em particular, foi divertidíssimo. Porque o grande desafio é justamente você não trapacear. Não que isso esteja lá nas regras oficiais, até porque não trapacear é meio que o padrão dos jogos. Mas acaba sendo. Já que o intuito do jogo é organizar 5 tipos de fogos de artifício em uma ordem crescente. Porém, o detalhe é que você só sabe quais são as cartas dos outros jogadores. Você não sabe quais são as suas próprias cartas. Então começa a dar uma agonia quando você vê que o seu amigo ou a sua amiga tá baixando a carta errada. Você fica ali querendo não demonstrar isso, mas é praticamente impossível. Essas foram as nossas 5 indicações de jogos cooperativos para você que quer conhecer esse estilo de jogo. Claro que existem jogos cooperativos muito mais pesados do que esses. Jogos, inclusive, que favorecem o aparecimento de um elemento da fauna dos board games, que é o alpha player, ou o jogador alpha, aquele que quer controlar tudo. E esse cara, esse elemento é muito desagradável. A gente até fala sobre ele no De Quem é a Vez Explica, que eu recomendo você conferir. Porém, dos 5 jogos que a gente mencionou aqui, o único que favorece o aparecimento dessa espécie é a Ilha Proibida. Aliás, esse é o único que tem mais cara de jogo cooperativo convencional, onde é o tabuleiro jogando contra os jogadores. Vale destacar também que jogos cooperativos podem não ser a sua praia. Então não fique chateado se você não gostar deles. Mas eu posso te adiantar que mesmo para quem não é fã desse estilo de jogo, essa lista funciona muito bem. Então é isso, eu espero que vocês tenham curtido as indicações de hoje. Se você quiser saber mais novidades no futuro, acione o sininho aí para ser lembrado, coloque os comentários aí para você sugerir, sei lá, quais são as próximas indicações que você gostaria de receber, e dê o seu like sempre, né? Indique o vídeo, compartilhe, e é isso. Valeu, pessoal!